cortes da live. Não teve introdução. Alexandre na área. Username meme. Ih, rapaz. Tá. Nossa, mano, que antigo. Ué. Ele tá atualizando o vídeo assim. Nossa, só esse barulhinho já é chato assim, tipo medonho, tá ligado? Ih, rapaz. Ô, caraca, mané. Que isso? Que... Já peguem suas Black Sharks imaginárias. Que merda é essa, mano? Percebi que vocês estão querendo me fazer chorar pelo rabo agora, de tanto cagar de medo. Qual é, mané? Que merda foi essa? Que é isso, mané? Mano, você tá maluco? Que isso, mano? Nossa, 18 milhões, 16 anos atrás. Nossa, bicho. Você tá é maluco. Que adoro engolir os haters e críticos, sem dó nem piedade. O tubarão.